para o miúdo que queria, de sarilhos pequenos, de uma aldeia, que queria jogar, nem que fosse uma vez no Sporting, joguei mais de 500 jogos do Sporting, para mim é uma... Fiz aquilo que mais gostei, que era chegar um dia ao Sporting, nem que fosse um jogo eu ficaria feliz.